Quase 2 bilhões de reais vão ser investidos no país para incentivar o desenvolvimento tecnológico da indústria e ampliar a oferta de educação profissional. É o Programa de Apoio à Competitividade da Indústria Brasileira do Senai, que foi apresentado hoje à presidenta Dilma Rousseff. A presidenta Dilma Rousseff visitou hoje uma exposição na Confederação Nacional da Indústria, CNI, que mostra projetos e equipamentos de última geração que são usados nas salas de aula do Senai, o Serviço Nacional de Aprendizagem Industrial. Essa tecnologia é a realidade aumentada. Foi desenvolvida pelo Senai do Rio de Janeiro e já é utilizada em sala de aula. Assim, fica mais fácil para o professor explicar o funcionamento, por exemplo, de uma plataforma de petróleo. Por que você vai levar os alunos na plataforma? Você pode trazer a plataforma até aqui. Então você dá uma aula completa, com vários detalhes, inclusive da plataforma básica. Depois disso, ele pode passar, por exemplo, para as peças em específico. Essa aqui, por exemplo, é a árvore de Natal. Então ele pode ter uma plataforma inteiramente desmontada, toda em realidade aumentada. Também hoje, na CNI, a presidenta Dilma Rousseff conheceu o Programa de Apoio à Competitividade da Indústria Brasileira, que vai ampliar a atuação do Senai nas áreas de inovação tecnológica e educação profissional. O investimento é de R$1,9 bilhão. A maior parte, R$1,5 bilhão, são recursos do BNDES, Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social. Outros R$400 milhões são de recursos próprios do Senai. Os empresários contam com o Senai para apoiá-los, seja na formação de uma mão de obra qualificada, seja na prestação de serviços tecnológicos. Esse apoio agora se estende à inovação, com a abertura das unidades dos Institutos Senai de Inovação. A presidenta Dilma disse que é preciso montar um modelo de inovação brasileiro. O Senai é o que nós temos de mais qualificado para, junto com os institutos federais, tecnológicos e as universidades, transformar a pesquisa e o modelo de inovação brasileiro. País rico é país que é capaz de manter sua indústria crescendo, sua indústria competitiva e, sobretudo, é capaz de inovar e educar esse nosso povo. O Programa de Apoio à Competitividade da Indústria Brasileira vai ampliar a estrutura do Senai. Vão ser instalados 38 institutos de tecnologia que vão oferecer às empresas serviços como testes laboratoriais para atestar a qualidade dos produtos. Os institutos também vão oferecer educação profissional, de acordo com a necessidade de cada região do país. Além disso, serão compradas 81 unidades móveis para levar cursos do Senai de curta duração para qualificar profissionais em locais em que existe demanda industrial, mas não há escolas fixas do Senai. 50 unidades devem começar a funcionar ainda neste ano. Com a expansão, a partir de 2014, o Senai deve alcançar 4 milhões de matrículas ao ano, quase o dobro do número registrado atualmente.